King Kong realmente já existiu na Terra. O King Kong que fez sucesso no mundo dos filmes realmente já existiu. Ele foi extinto por não conseguir mudar a sua dieta. Esse primata de até 4 metros de altura e com peso de 1 tonelada desapareceu há cerca de 100 mil anos atrás. O King Kong se alimentava de muitas frutas e chegou uma época que todas as frutas começaram a desaparecer pelas florestas. E ele também não conseguiu se adaptar com as mudanças do clima. E ele viveu muito pelo sul da China e no sudeste asiático continental. E para você ter uma ideia, pesquisadores encontraram os ossos do King Kong muito bem preservados. E eles também encontraram 4 mandíbulas inferiores do King Kong e uma quantidade enorme de dentes desse animal. E eu tenho minhas dúvidas. Será que algum dia o King Kong possa voltar de novo? Comente o que você acha.